E aí, pessoal, vamos começar agora a hora que vocês gostam. Tá valendo a pescaria na Vila do Derrubado, estado do Pará. Estamos no litoral agora. Vamos meter sal no equipamento e atrás de robalo flecha, um dos peixes que eu particularmente sou mais apaixonado. Aqui no estado do Pará tem um litoral gigantesco, onde todos os municípios do litoral você encontra robalo e muito robalo. A gente tem sorte de ser um peixe muito pouco apreciado pela população paraense. Só não é de comer o robalo, então existe uma população excelente de robalo flecha aqui no estado do Pará. Hoje a nossa pescaria vai tentar trazer um pouco de informação para vocês e a gente vai tentar trazer boas imagens. Vamos tentar ver se a gente pega um peixe grande para mostrar para vocês. Tá no ar o programa Pura Pesca, Vila do Derrubado, estado do Pará. Vamos lá. Essa galhada aqui que tá bem fora, o robalo gosta dessas galhadas lá fora aqui. Peixe bom. Peixe bom. Ah, peixão. Trabalhando ele pra fora aqui, moçada. Pula não, pula não, pula não. Flecha. É o flecha. Não pula não, pula não, pula não. Vem cá, peixe. Vem cá, flecha. Peixe grande. Olha o que briga esse peixe, moçada. A gente coloca a vara aqui pra dentro d'água, é pra ele não ir no motor. Tamanho do bichão. Vem cá, vem. Aê! Maravilha! Bitou!
martelo de flecha. Oh, que coisa maravilhosa! Que coisa maravilhosa, meu amigo! Olha o tamanho! Olha o tamanho da encrenca! Olha lá! Olha o balo flecha! Olha lá! Bom demais! Camarãozinho aqui no canivete. Olha aí. Mostra aí o peixe pra galera. Robalo flecha. Aqui na fila do derrubado. Lindo peixe. Arrepia aí pro Rani. Bom demais. Bom demais, bom demais. Solta o cara aqui. Foi embora. Deixa eu mostrar aqui o camarão pra vocês. É uma coisa interessante, tá, desse peixe, eu peguei no camarão verde limão. Às vezes o pescador ele tem dúvida se o que bateu foi um peixe ou às vezes um galho, né? Ele pode se confundir. Para você tirar essa dúvida, você vem com a sua mão e passa aqui no líder. Se você vê o líder puído desse jeito aqui, ó, é porque foi a boca do robalo. O que é que acontece? Ele engole e a boca fica aqui. Às vezes acontece do peixe ser muito mais rápido do que o pescador e ele cospe a isca e você não acerta a ferrada. Ou você, quando ferra, a isca sai da boca. Não é 100% das ferradas. E aí você percebe pela lixada no fluorocarbono que era um robalo. Beleza? Vamos voltar para lá. Peixe bom demais. Então, onde tem um, pode ter cardume, né? Vamos voltar lá. Robalo. Cá, rapaz. Bom é assim, ó. Quando o peixe pega lá e vem vindo pro meio do rio. Aí é legal demais, hein? Pula não, pula não. Esse peixe aqui, o que acontece? A boca dele tem uma membrana muito fina, né? Então, no meio da briga, assim, se você deixa o freio muito apertado, vai abrindo essa membrana. E aí é fácil de romper. Ou às vezes o anzol sai pelo buraco que ficou mais largo, ou às vezes arrebenta. Vamos ver aqui. A gente consegue trazer o cara. Uma outra dica interessante, sempre que você for colocar o peixe no passaguá, lembra que o peixe, galera, o peixe não... nada de ré, então ele vai para frente. Então, se você for encaçapar o peixe por trás, o peixe vai perceber e ele vai partir para frente. Agora, se você colocar o puçar para frente para encaçapar ele pela frente, aí não tem o que ele fazer, porque o peixe não nada para trás. Vou tirar aqui, ó. Camarão Monster. Esse aqui é o da linha offset, ele é aberto aqui no meio, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ele tem uma abertura aqui no meio justamente para você colocar o anzol offset. Anzol offset, para quem não sabe, esse anzol aqui, tá? Para quem está assistindo o programa pela primeira vez, eu vou falar hoje sobre essa montagem que eu estou usando. É sempre bom a gente mostrar a montagem que a gente está usando no dia. Calma, eu vou soltar você, meu amigo. Olha aí. Balo flecha, bom demais, bom demais, bom demais. Foi embora. Paramos na frente de uma galhada aqui, ó, e estamos arremessando. O peso que eu estou usando agora no bullet é de 14 gramas. Aqui no estado do Pará a maré corre demais, então
Às vezes o cara pode achar, pô, mas 14 gramas é muito pesado. Não é. Aqui para o estado do Pará, 14 gramas é até um peso leve. Tem muita gente que pesca com 20, 22, 24, porque além de ter muito ponto fundo, olha aí, bullet and offset, depois eu vou mostrar para vocês. Tem muita gente que pesca em local fundo e a maré corre demais. Então, o peso, ele precisa ser um pouco maior para chegar o camarão no fundo. Vamos lá. Paramos num local aqui que é uma ponta bem bonita. Vamos arremessar um pouquinho para cá e vim trabalhando. É um lugar típico que robalo gosta de comer. Vamos ver se a gente acha algum aí. Robalo. Pula não. Já deu tua cota de pulo já. Isso. Galera, estamos num lugar aqui que tá bem complicado mesmo, muito vento. É só porque a gente achou um ponto muito bonito de bater que a gente veio. E aí, ó. Encontramos, cara. Nem sempre a pescaria do robalo é fácil de você filmar, de você pescar. Muitas vezes você pesca em locais assim, ó, com muito vento. Olha lá. Ei, robalo. Robalo flecha. Mas aí o que acontece? São situações de pesca que você vê aqui, ó. Vem um rio daqui, ó. Pra cá tem mais rio. E a barra tá atrás de vocês, não dá para vocês enxergarem porque o Ranieri tá filmando aí, se ele virar vai ficar ruim. Então aqui é um canto que encontra dois rios perto da barra. É um lugar muito promissor, por mais que esteja ventando bastante, que é ruim de filmar, a gente vem porque a probabilidade de pegar peixe é grande. Olha aí, apareceu já o robalo. Bora ver se eu consigo trazer esse peixe aqui. É um peixe difícil, moçada. De 10 você embarca uma. Baby tarpon. Pulou duas vezes já. E vai pular mais. Não adianta achar que fazer ela brigar no fundo, que vai adiantar. Vai pular, ó, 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 ó. Ela vai lá no fundo e vem com vontade para pular. Ó, tem que deixar ela no fundo aqui o máximo que dê, mas mesmo assim não adianta. Já já ela vai pular. Isso. Cansa um bocadinho aí no fundo, pelo menos. Ô, peixe difícil de você embarcar. Isso.
Isso. E briga, meu amigo. E briga. Quem briga é essa aqui. Aê! Ô danado, hein? É porque tava muito ferrada, muito bem ferrada. Porque se tem um peixe que é fácil de sair, é essa aqui. E o tanto que ela pulou não escapou, é porque ferrou direitinho. Ó, porque ferrou bem no canivete dela. Porque esse peixe aqui é difícil. Vou pegar um alicate de contenção só para apoiar aqui, tirar um anzol, moçada. Para eu não ir com a mão na boca dela, que se ela se debater, o anzol pode vir na mão. É muito fácil isso acontecer. Eu vou tirar o anzol aqui, ó. Tirei o anzol. Agora eu posso pegar ela pro alicate não machucar. Vem cá, vem. Isso. Aí, ó. É a pirapema ou baby tarpon. Esse aqui é bem baby mesmo. Ainda é um filhotinho. Cresce muito, meu amigo. Cresce muito. E aqui você encontra também o baby tarpon. É um peixe também que você não deve deixar muito tempo fora d'água. Vamos embora. Se deixar muito tempo fora d'água, o que acontece? Ela vai ter dificuldade de descer e morre. Deixa eu falar um pouco desse anzol aqui para vocês. O anzol offset, ele tem várias vantagens. A maior delas é que a isca foi embora. Que você consegue pescar ela no anti-enrosco, né? Outra vantagem dela é o seguinte: essa curvatura que tem aqui em cima, essa curvatura aqui, quando ela entra no peixe, quando ferra o peixe, dificilmente o peixe escapa. E esse anzol aqui da Crown é um anzol extremamente forte. Deixa eu mostrar aqui para vocês a forma de colocar o anzol, tá? Head shot. Então eu venho aqui, ó, fisgo na frente, vou passando aqui o anzol, depois esse camarão, ele tem abertura no meio aqui, ó. É o camarão Ultra Soft da linha Offset, assinado por Eduardo Monteiro. Então ele fica perfeito assim para eu jogar dentro da galhada. Vamos lá, ver se a gente pega mais um. Depois eu vou mostrar o passo a passo da montagem para vocês. Uma outra coisa que eu estou usando é essência, tá? A essência tem ajudado na pescaria. Sou um cara que pesco demais usando a essência. Vamos lá, vamos lá. Ó o bala. Vem pra cá. Peixão. Peixão. Ah, escapou. Não faz isso. Não faz isso. Ai. Não.
Égua! Peixão! Pessoal, vou dar uma dica agora para vocês sobre enrosco. Aqui no Pará tem muito enrosco. A maré está secando. Ela está fazendo esse movimento aqui, ó. Então, o que acontece? Se eu arremessar o meu camarão com bullet para frente, a maré vai fazer com que o camarão desça por dentro do galho. Ele vai fazer isso aqui, ó. E quando eu for gigar, eu vou enroscar com muita facilidade. Se eu jogar nessa direção, como a maré está lavando o mangue para lá, o meu jig ele vai descendo, então ele deita em cima do tronco. Ele deita em cima do tronco. Aqui ele entra no tronco e aqui ele deita em cima do tronco. Então a possibilidade de enrosco é muito menor quando eu arremesso em direção da maré. E aí tem um limite. Aqui na minha frente é o limite de onde eu posso arremessar daqui em direção à maré. Eu não posso arremessar daqui para frente da maré. Aqui no fundo está cheio de enrosco. Então eu jogo sempre na direção da maré. E eu venho deitando o jig, o camarão, em cima das galhadas. A gente vira e mexe, sente o camarão tocando no galho e a gente dá uma puxadinha, ele passa do galho. Aí ele cai e aí eu consigo trabalhar. Se eu for jogar contra, eu vou perder. Ó, o galho. Passou pelo galho, o que eu fiz? Puxei um bocadinho, ela vem, passa do galho. Quando passa, eu deixo o camarão descer. Então eu vou usando a maré aqui a meu favor. E se eu jogar contra ali, você pode ter certeza que vai ter muito enrosco. Então são dicas simples. Mas nessa pescaria do robalo, essas dicas simples são coisas que fazem a diferença no seu dia de pesca. E a gente, como já pesca há muitos anos aqui no Pará, sabe dessa quantidade de enrosco, a gente adquiriu um pouco de experiência e o ideal é sempre passar essa experiência para vocês. Então fica essa dica aí. Peixão. Carro balo. Aê, robalo. Maravilha! Ai, acabamos de perder um peixão. Jogamos no mesmo ponto e o peixe veio. Olha, esse agora estava bem ferrado. Peixão, peixão! Estado do Pará, lugar de peixe grande! Olha o flechão aí! Olha o flechão aí! Olha o camarão lá na boca dele, ó. Camarão ultra soft da linha Offset, by Eduardo Monteiro. Bom demais. Bom demais. O anzol agora tá bem ferrado. Olha que maravilha. Esse peixe aqui, meus amigos, é paixão nacional. Robalo flecha. Você continuar pegando esse peixe aqui, o que você precisa fazer é isso aqui, ó. É só isso aqui, ó. É só isso aqui, ó. Pegou, registrou a imagem e dá vida pra ele.
Bora. Foi embora, flechão. Não precisa muita coisa. Só é pegar. Divertiu, pegou, bateu a foto, filmou. Solta o cara. Eu vou falar pra vocês, eu não sou aquele cara que sou a favor 100% da cota zero. Não, quiser pegar um peixe pra comer, pega um, não pega do grande. Pega um, leva pra comer, faz o teu sashimi. Mas aí o cara matar todos os peixes que pega, aí é cruel. Vamos atrás de mais. Vila do Derrubado, estado do Pará, lugar de peixe grande. O que eu mais gosto da pescaria do robalo é isso. É um peixe muito difícil de você encontrar, porém, quando você acha onde ele está comendo, a pescaria fica muito gostosa. Aí. Robalo. Fica a flecha. Encharutado. Tá encharutado. Pula não. Ele cansar legal, Marcelo, que é para evitar ele pular e escapar. Aqui a vara tem que ser boa, maluco, senão... Aê, peixão! Ê, maravilha de peixe! Ai... 5 ação de peixão no mesmo galhada, moçada. Será que aqui no estado do Pará tem robalo, hein? Coisa boa demais. Olha lá, moçada. O bitelo do robalo. Deixa eu dar uma oxigenada nele legal aqui. E oxigena, peixe. Oxigena legal. Vou mostrar de novo. Olha lá. Robalo flecha, no mesmo ponto, várias ações de peixe grande, cardume de peixe grande, moçada. Olha que não é fácil você achar cardume de peixe grande assim, não. Olha a cara do danado aí. Bom demais, que pescaria, que pescaria. Vamos dar vida para ele. Vou segurar ele no rabo aqui, para ele oxigenar legal. Quando você quiser ir, robalão, você vai embora. Você vai embora. Vou embora pro fundo. Beijo do papai. Existe possibilidade de você pescar mais de 10 peixes em um só ponto de pesca, sem mudar o barco de lugar, ancorado. E aí a pescaria fica deliciosa. Aí. Ei, robalo! Que tomada de linha bonita, hein, moçada? Que tomada de linha bonita desse robalo. Que pulo bonito. Que maravilha. Vem cá, vem. Tá encharutado. Isso, briga no fundo. Briga aí no fundo. Olha a força desse peixe. Olha a força desse peixe, moçada. Cabeçada mesmo. Aqui, se você tiver com o líder ruim, ele arrebenta. Vai pular lá. Se você tiver com o líder ruim, ele arrebenta mesmo.
Deixa ele brigar no fundo aqui. Olha a vara como trabalha, olha a vara como trabalha. A linha Pulse da Redai. Linha X4 da YGK. Vem cá, vem. Briga no fundo, briga no fundo. Briga no fundo, briga no fundo. Isso, cansa lá no fundo. Não tô com pressa de te trazer, não. Não tô com pressa de te trazer, não. Motor não, motor não. Deixa eu levantar o motor aqui. Vai pular. Deixa ele brigar no fundo. Olha lá o flechão. Olha lá o flechão. Olha lá o flechão. Briga no fundo, peixe. Briga no fundo. Briga no fundo. Para eu te trazer aqui, mostrar para a galera do programa Pura Pesca. Vem cá, peixe. Isso, isso. Briga aí. Briga aí. Briga aí. Vem pra cá, vem. Vira a cara pra cá. Vira a cara pra cá, vira. Vira a cara pra cá, vira. Peixaço. Vem cá, vem. Vem cá, vem cá. Aê, Vitelo! Que peixaço! Programa Pura Pesca, programa que mostra peixe grande. Olha o tamanho desse robalo, olha o tamanho desse peixe, moçada. Olha isso aqui, peixaço. Aqui, ó, olha o tamanho do rabo dele. Minha mão nem fecha, ó. Minha mão nem fecha nele. Peixaço, moçada, peixaço. Botou o camarão lá dentro da boca, ó. Ó aqui, ó. Camarão Monster. Deixa eu tirar aqui o camarãozinho. Que briga. Que briga. Ó aqui, ó. Camarão Monster da linha Offset. Maravilha de camarão. Maravilha de camarão. Deixa eu apoiar legal aqui. Olha lá o tamanho. Olha o tamanho do peixe. Olha o tamanho do peixe. Moçada, esse peixe já saiu de rede. Olha a marca na cabeça dele aqui, ó. Essa marca aqui, com certeza ele entrou numa rede aí e rasgou rede. Olha lá. Ó o balão, arrepia, ó o balão. Ó o balão, ó o balão. Olha lá. Lindo o robalo flecha. Bom demais. Vamos dar vida pra ele aqui, ó. Ah, peixe. Não morde minha mão não, cara. Minha mão nem fecha no rabo desse peixe. Tão grande que é. A hora que você quiser ir, meu amigo, você tá livre, viu? Bora. A hora que você quiser ir. Tá livre, robalão. Tá livre. Galera, que dia de pesca. Que dia de pesca sensacional. O programa Pura Pesca está no litoral do estado do Pará, Vila do Derrubado. O litoral do estado do Pará é muito peixe. Venha para cá, venha para cá. Se você está querendo fazer uma pescaria de robalo com muito peixe, é no estado do Pará. Vamos lá, atrás de macho. Pessoal, paramos na beira aqui. Acabamos de pegar uma chuva, o dia está bem nublado. Mas vamos falar do equipamento para vocês. Eu trouxe dois conjuntos montados e vamos lá. Primeiro, essa vara aqui, Pulse da Redai. Essa aqui é a Pulse 6.6 pés, 12-20 libras. Para pescaria de robalo, eu falo para vocês que eu nunca usei uma vara melhor do que a Pulse para pescar robalo. É fantástica. Com ela eu estou usando essa carretilha aqui, Visel 12.000 da Saint. Carretilha com 12 rolamentos, velocidade 8.1. Carretilha fantástica também, muito forte. Com ela eu estou usando a linha YGK X4, essa aqui é X4 de 40 libras. Vou colocar aqui para falar do líder. Líder é esse aqui, ó.
é o Frontier 60 libras. O líder que eu estou usando nos dois conjuntos, tá? E aqui o camarão da Monster 3X. Esse aqui é o camarão X-Move da linha Offset. Ele vem com uma abertura aqui, ó, para você usar o anzol Offset, que aqui no Pará a gente usa demais. E o anzol que eu estou usando é o anzol 4/0 da Crown. Um anzol muito forte, tá? O segundo conjunto que eu estou usando, também da Redai, é o Blank R1 da Redai, customizada pelo Juninho. Esse aqui é 6.6 pés, 12,20 libras. A Redai tem esse Blank e tem o Blank R2. É um pouquinho mais lento, melhor também, eu acho, para iscas artificiais. Para roubá-lo, eu gosto mais do R1, tá? Com ele eu estou usando essa carretilha aqui, que é a Soli G3, geração 3. Uma evolução das carretilhas da Sant, muito boa, com 7 rolamentos. Aqui é a linha X4 da YGK de 40 libras. Capa de chuva, já eu vou colocar, que tá vindo a chuva ali, ó, da Sea Fishing. Tá ajudando a gente no dia de hoje aí a não ficar totalmente encharcado. Aqui eu tô usando o alicate da Albatross, alicate de dupla força, um alicate muito bom. Deixei também um outro camarãozinho aqui para mostrar para vocês. Esse aqui, também da Monster 3X, é o Ultra Soft, da linha também Offset, que vem com a abertura aqui para você usar o anzol Offset. Camisa da Fishing Co. Proteção Solar 50+, calça da Fishing Co. Proteção Solar 50+, e a sandália aqui da BRK, uma sandália também que tem secagem rápida. A chuva está chegando, mas não dá tempo de falar do motor. O motor que a gente está usando é o Mercury 115 CT. E o motor elétrico, aqui até o controle remoto comigo, é o Motorguide X5. Esse Motorguide, ele tem um sistema de âncora. Eu tenho um controle aqui, isso aqui que fica na minha mão, controle. E aqui tem um desenho de uma âncora. Quando eu chego no ponto de pesca que eu quero parar o barco naquele mesmo lugar, eu aperto na âncora, o barco não sai dali. Isso ajuda demais na nossa pescaria, principalmente essa pescaria de robalo, que às vezes eu venho batendo, encontro onde está o robalo, pum, já aperto no meu sistema de âncora. E ali eu fico ancorado, pegando 1, 2, 3, 4, 5 peixes num lugar só. Então, esse sistema de âncora do Motorguide, ele ajuda demais na sua pescaria. Ah, é caro? Tudo tem um custo-benefício. Então, às vezes, se o orçamento do teu barco está estourado, diminui o que tu vai gastar no motor principal, mas investe no motor elétrico com um sistema de âncora. Porque o motor grande do barco é só para o teu deslocamento para o ponto de pesca. Quando chega no ponto de pesca, tu pesca praticamente o dia inteiro com o motor elétrico. Então, o que é mais importante, na verdade, deste barco é o motor elétrico. Beleza? Esse foi o nosso equipamento que a gente trouxe no dia de hoje para vocês. Próxima pescaria a gente abre a tralha. Às vezes o peixe suga a isca, moçada, que você nem sente que ele pegou. Isso acontece muito. Por isso que o equipamento tem que ser muito sensível, muito leve. Que às vezes o robalo sugou a isca e você mal sente. Cá, vem. Vem cá, robalo. Sempre tensionando aqui. Não deixar o peixe bambear a linha. Quando você bambeia a linha, é fácil do peixe escapar. Ê, tricão. Meu X4 da YGK. Essa linha aqui, meu amigo, eu vou falar pra vocês. Tô pra ver linha igual essa aqui pra pescar robalo, hein? Bom demais! Mais um. Mais um.
Camarão Ultra Soft Offset Red Char by Eduardo Monteiro Monster TX. E aqui o robalo flecha. O flecha. Vai lá, vai. Que bom, cara. Ajeitar aqui. E vamos atrás de mar. Falar para o Ranieri nem cortar esse mar. Vamos ver se a gente consegue pegar um peixe sem cortar. Vamos ver se bate o peixe aqui. Tá batendo o peixe, então às vezes é bom mostrar que não é só edição. Às vezes tem muito peixe mesmo. Vamos ver se a gente dá sorte de pegar um sem cortar a imagem. Perdi o peixe, moçada. Perdi o peixe. Segura aí, Rani. Não corta, não. Não corta a imagem, não. Já bateu e eu perdi. Vamos ver. Perto daquele galinho ali que tá batendo, moçada. Ali, a gente joga passando onde ele tá comendo. Joga passando um bocadinho aqui. Aí, agora é fatal. Agora é fatal. Quer ver? Agora vai bater. Fatal, moçada, é fatal. Quando você acerta o lugar que sabe que o peixe vai comer, peixe come. Por isso que a pescaria do robalo, ela não é uma pescaria difícil, só que ela é muito técnica. Então você precisa acertar a hora da maré, você precisa acertar a isca, você precisa acertar o peso do jig, o peso do bullet. E quando você acerta tudo, e o peixe obviamente está aí, né? E o lugar tem muito peixe também, né? Você faz uma boa pescaria. Pula. Tricão bonito. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá com o papai Eduardo. Isso. Mais um robalo! Maravilha demais! Mesma isca, mesmo anzol, mesma montagem. Então quando a isca é boa, ela é assim, ó. Mais um flecha! Maravilha demais! Vai lá, vai! Tibum nele! Robalo, te achamos, né, cara? Isso, o peixe quando é grande ele briga assim no fundo, ó, moçada. O peixe quando é grande ele briga assim no fundo, ó. Ele fica procurando pau pra se enroscar. Não é bobo, não. Olha a nave!
Olha a nave! Ei, Rani! Achamos o cara, Ranieri! Achamos o cara, Ranieri! Tá encharutado. Vem cá, vem. Isso, vem cá. Vem cá, vem. Vem cá, gigantão! Maravilha! Ei, Ranieri! Achamos o cara! Bom demais! Bom demais, bom demais! Eu amo o que eu faço! Olha o tamanho desse peixe, moçada! Olha o tamanho desse rabo aqui, ó! Olha isso! Cavalão! Cavalão, cavalão, meu amigo! Botar aqui pra mostrar o cara. Calma, calma. Olha a nave, moçada. Olha a nave do robalo. Gigantão, robalo flecha. Olha o rabo do danado aí. Olha o rabo do danado. Olha o rabo do danado. Olha a isca, foi parar lá dentro da garganta do cara. Peixaço, peixaço. O coração aqui tá 200 por hora. Vou colocar ele na água para dar uma oxigenada. Pra gente registrar uma foto, já já a gente volta. Olha aí, moçada! Bitelo do robalo. 77 centímetros para encerrar o dia de hoje com chave de ouro. Arrepia, robalo! Bom demais, bom demais. Vamos dar uma oxigenada nele aqui para ele sair. Vai embora! Esse é um programa fantástico, eu tive o prazer de gravar com vocês. E a gente fecha assim, com chave de ouro, te convidando para conhecer o estado do Pará, onde você encontra muito robalo e robalo grande. Até o próximo Pura Pesca. Valeu, Ranieri! Até o próximo, caboclo! Tchau!